site. Não tem um long, mandaram uma nade ali em cima, que eles podem rushar ali em cima. Olha, olha, e rusharam, olha, vês nade? O disse-te, Américo? Quem é o... Matei outro? Low. Lale. Lale. Também te deu um crash? Que bala, mano. Sim. Não. Ganhei. E ganhei. Matei o Vamp e fiz double. Matei o Vamp, estava de costas para ele, LOL. Headshot. Ui, que bala! Flash. Olha, tiro já! O Slash e o Slice. Ah, não tenho nada aqui. Mantenho um. Ah, tá aqui um gajo, meu.